Olá pessoal, bem-vindo mais uma Dica Delphi. Vamos falar então sobre a TFD Main Table. O que que ela é? Ela faz parte do FireDAC e é a nossa tabela de memória. Eu vou colocar uma conexão aqui então, rapidamente. Eu vou pegar FB, eu vou pegar meu banquinho, né, habitual. Deixa eu só aqui. Ok. SysDBA, Master Key, isso é isso aí, tá? Login prompt false e conectamos. Prontinho, já está conectado, beleza? Vou pegar então um transaction, tá? Vou pegar uma table, tá? E nós vamos pegar aqui na propriedade table name. Eu vou pegar cidades, que é poucos, só três, se eu não me engano, é pouca coisa, é três campos só. E sempre lembrando, pessoal, para você não se perder, table name é o nome da cidade, é o nome da tabela física. O name é o nome que você dá para a tabela. Tipo, se eu quiser chamar aqui de TB cidade, ó, de tabela, esse é o name dela, tá? A diferença é que o pessoal confunde de table name e name. Name é o que eu dou em tempo de execução, eu dou o um name aqui para o meu componente, tá? Beleza? Muito bem, eu vou colocar aqui o field editor, vou adicionar os campos e vou colocar ela para true. Temos aqui então os campos. Primeira coisa, o código, eu vou tirar o requerido e auto-generate, auto-inc. Pronto. Muito bem, agora deixa eu pegar aqui um FD main table, tá? Que é o que a gente está falando aqui, tá? O que é que eu vou fazer? Eu vou clicar com o botão direito. E eu vou fazer o seguinte, eu poderia aqui, ó, load from file, veja que ele pode abrir um arquivo XML, tá? Mas eu não vou fazer isso, eu vou pegar e vou assign data, ou seja, eu posso fazer de três maneiras, eu poderia fazer também assim, ó, pegar o field editor aqui, tá? E fazer os campos manualmente, tipo, código aqui, né? Que é o código, até vou botar o mesmo campo, mesmo nome lá, não sei se é o mesmo nome, tá, pessoal? Mas eu vou colocar aqui. Code seed, aqui então eu vou colocar ele de. O código até não precisa, mas eu vou colocar aqui, tá? Outro campo seria num seed aqui, tá? Num seed, que é o nome da cidade, é do tipo string, e ele vou botar aqui 60 caracteres, ok. E o último aqui, este seed, que é o estado, tá? Este seed, que é o estado, eu vou botar vou botar um string de duas. Ok, pronto. Eu tenho minha tabela fdmaintable, tá? É essa maneira eu posso fazer. Isso aqui eu construí ela de forma manual, diríamos assim. E a outra maneira, eu vou deletar aqui agora, é você clicar com o botão direito e assign data set. Você deixa aberta a tabela, tem que estar aberta a tabela aqui, que você vai, no caso aqui eu vou pegar a cidade, dá OK. Se eu pegar agora e acionar os fields, ó, estão aqui eles, ó, tá? Essa é a outra maneira, beleza? Essa aqui é mais prática, né? Ficou mais prático, antes a gente tinha que fazer na mão, né? Tipo o Delphi 5, até eu acho que o Delphi 7 depois, tudo isso aí antes do FireDAC que a gente tinha que fazer na mão, manualmente. Então, era aquela maneira que eu fiz ali antes, tá? Aqui o nome seed vou botar para false e outra aqui já está auto-incremento, beleza? Porque já trouxe de lá, tá bom? Daqui da nossa tabela, beleza? Como eu já tinha feito colocado para auto-incremento, né? Muito bem. Então agora eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar aqui agora então. Deixa eu pegar aqui um Data Source, que eu vou pegar o Data Source 1 que você está na minha tabela física, né? E um Data Source 2 que você está na minha tabela de memória, que é FD Table, tá? Main Table, tá? Beleza? Então tá aqui, ó. Tá setado. Agora eu vou pegar o Data Control, eu vou pegar um DB Grid. E você está Data Source 1, tá? Puxar um pouco mais para cá. Aqui assim. Tá, deixa eu pegar esse formulário aqui também. Que tá bom aqui.
Então, passa para cá. E aqui então está a nossa tabela física, beleza? Tá bom? Muito bem. Eu posso pegar aqui, ó, para mostrar o uso da nossa tabela de memória. Eu vou arrastar os campos, eu vou arrastar direto para não, né, precisar pegar. Eu podia fazer com Edit, mas aí vai demorar um pouquinho. Vou pegar direto aqui. Deixa eu só diminuir aqui, tá? Eu vou botar aqui, subir um pouco mais aqui, pronto. Eu vou marcar esse outro também e char case aqui eu vou botar para uppercase, tá? Que é letra maiúscula, beleza? O meu código aqui é, eu vou botar read only true e tab false para não, porque o código eu não vou precisar ter o foco nele, né? Beleza? Eu posso colocar aqui então um DB Navigator, que eu seto na minha Data Source 2, que é a minha tabela de memória. Perfeito? Muito bem. Aí eu vou pegar agora um DB Grid, que aqui vai ser então a minha tabela. Vou setar com a minha tabela de memória. Veja que está aqui ela com os campos, tá? Beleza? E fazer isso aqui. Bom, para começar, vamos só fazer um teste aqui. Eu vou compilar. Vejo que até agora eu não precisei fazer nada de código. Eu vou dar mais aqui. O nome da cidade eu vou botar aqui, Santa Cruz do Sul, que são cidades aqui do estado, do RS. E salvei, tá? Beleza? Tá, pessoal? Muito bem. Agora eu vou pegar outra. Antes de botar mais aqui, né? Nome da cidade que agora eu vou botar Ijuí, estado RS e salvei. Veja que eu só não entrar lá e já pulou aqui pro código, tá vendo aqui, ó? Beleza? Tá bom? Então, beleza. Feito isso, esse código aqui, pessoal, ele tá dando que não tem nada a ver. O que interessa para nós, a gente vai passar é a estrutura do nome e do estado, até porque ele vai seguir esse padrão aqui de código da tabela física, tá? Tá, mas e agora como é que eu faço para passar para minha tabela física? Tem uma maneira, tem várias maneiras, eu vou mostrar a manual, tá, pessoal? A gente vai fazendo braço com os outros, tá? Beleza? Então, eu vou fazer assim, ó, eu vou pegar aqui um botão, tá? BitBTN. E vou colocar aqui então, botar aqui em cima aqui, ó. Grava. Deixa eu botar em letra maiúscula isso aqui. Gravar fisicamente, tá? Muito bem. Para mim gravar fisicamente, como é que eu faço? Vou dar dois cliques. O que que eu faço primeiro? Eu vou ter que colocar. Até deixa eu fazer o seguinte, eu vou pegar essa fdmaintable aqui e vou botar assim, eu vou botar M, deixa eu botar letra minúscula, M, cidade, M de memória e cidade, que eu sei que é a TBM cidade, tá? Que eu sei que é a tabela de memória. Então, o que é que eu vou fazer? Gravar fisicamente. A primeira coisa que eu vou fazer, eu vou ter que pegar a minha tabela de memória, TBM cidade, tá? E vou ter que colocar ela no meu. Primeiramente, eu tenho que abrir, mas como já está aberto aqui, pessoal, não vou colocar o open, mas você. Eu sempre aconselho a deixar as tabelas fechadas e abrir somente no momento que você vai usá-las, para não deixar suas tabelas abertas aí quando o sistema está ativo, ok? Você deixa muitas tabelas abertas aí, tá? É só para ocupar espaço, ocupar fluxo e etc, etc. Então, digamos partindo que esteja aberto. O que é que eu vou fazer? Eu vou ter que colocar a minha tabela no primeiro. No primeiro no registro da minha tabela, tá? Depois que eu coloquei ela no primeiro registro, eu vou fazer um loop. No while, tá? Note, enquanto minha tabela não chegar ao fim, então como é que eu faço? Então aqui, ó, TBM cidade, enquanto minha tabela cidade não chegar ao fim, o que é que eu vou fazer? Vamos dar um biguinho aqui e vamos fazer as instruções. Primeiro, o que é que eu vou fazer? Enquanto não chegar ao final, eu vou pegar a minha tabela física, que é cidade, TB cidade, eu vou colocar ela, partindo que ela já esteja aberta, eu vou colocar ela em
edição, no caso, né? É inserção, tá? Beleza? Depois disso, eu vou pegar a minha TB-Cidade e vou ter que os campos da minha, que é, veja que o código eu não pego, o código auto-incrementa, então eu pego o nome seed, tá? Ponto value, que vai ser igual a minha TBM-Cidade, tá? Nome seed, tá? Ponto value. Beleza? Depois disso, TB cidade, este seed que é o estado, né? Ponto value, que vai ser igual, ou seja, vai pegar o valor da minha tabela de memória, TBM cidade, né? Este seed ponto value, tá? Aí depois, veja que ele vai fazendo loop, tá? Beleza? Então, até não chegar ao final. Depois disso, o que é que eu faço? TB cidade, tá? Eu gravo a informação. Beleza? Salva essa informação que eu estou pegando aqui, ó. Salvando a informação, como eu já fiz a rotatividade aqui, ou seja, já fiz isso aqui, eu vou ter que dar um TB, tá? M. Eu poderia criar um IT também, né? Ponto, eu vou ter que dar um next. Porque se eu não der esse next aqui, ele não vai funcionar, tá, pessoal? Ela tem que ir para frente, beleza? Muito bem. Depois que eu fiz isso aí, eu posso fazer assim, ó, eu posso pegar minha TB cidade, ponto, eu posso dar um close nela, TB cidade, ponto, open, tá? E TB cidade, ponto, last, para nós ver se realmente gravou aqui, ó, tá? Vou fazer um teste, ver se eu não errei nada, ver se eu não esqueci nada. Tá, pessoal? Vamos fazer um compilar aqui. Veja que é pouco código, né? E agora, então, vamos fazer o seguinte. Primeiro, nós vamos pegar e vamos adicionar aqui, então. Vamos botar aqui Santa Cruz do Sul, RS. Pronto. Tá, gravamos. Beleza? Nova. Aqui, então, agora eu vou botar Ijuí. RS, gravamos. A Inova, eu vou colocar aqui Santo Ângelo, tudo cidadezinha aqui, cidades, desculpe aqui, cidadezinha não, cidades, né? Aqui do RS, o estado, nosso meu estado, e pronto, beleza? Então nós temos três cidades. Tá, vamos clicar aqui, vamos ver se não dá, se errar a gente vai corrigir. Se não der nada de errado, nós vamos gravar. Aí sim, por enquanto está em memória, tá? Está na tabela de memória, essa tabela está em memória, beleza? E o que que eu vou fazer? Eu vou passar para tabela física. Mas veja, vamos, olha só, primeiro eu vou fazer, depois eu vou mostrar uma coisinha para vocês aí. Vamos ver o que vai acontecer, olha só. Beleza? Veja que está aqui, ó, Santo Ângelo, Juiz e Santa Cruz. Viram? Perfeito? Tá? Só que aqui, pessoal, se eu clicar novamente aqui, ele vai gravar de novo. Por quê? Porque eu tenho que fazer o seguinte: quando eu terminar de fazer isso aí, eu tenho que fazer o pegar fazer o seguinte: eu tenho que fazer a TB M cidade ponto empty dataset. Vamos fazer, vamos compilar, você vai entender o que eu quero dizer. O que que é o empty dataset? Ou seja, eu tenho que limpar minha tabela. Quer ver? Ó, se eu fizer isso aqui, vamos partir com outra cidade. Mas, né? Vamos botar aqui agora Ivorá RS ponto. Mais uma aqui. Eu vou botar Júlio de Castilhos RS ponto. E agora eu vou gravar fisicamente. Ó, veja, pessoal, veja que agora aqui, o que aconteceu? Eu gravei lá e limpei aqui, ó. Agora não tem problema. Se eu clicar aqui, ó, não vai fazer nada, ok? Porque a minha tabela está vazia. Perceberam? É muito importante isso. Depois que terminou o loop, você zera a sua tabela de memória, tá? E isso aqui eu fiz aqui, pessoal, para mostrar para você aqui que realmente está gravando, tá? Tá gravando. Veja que não aparece aqui, mas a gente vai olhar fisicamente aqui, ó, nas cidades, ó, tá todas aqui, ó. Ó, Santo Ângelo, Luiz, Santa Cruz, Júlio de Castilho e Vorá, tá? É que aqui não aparece aqui, ó, aparece só essas três,
porque ela pega a informação da primeira vez que eu peguei a tabela, né? Agora já apareceu aqui, que eu já compilou, olha, tá? Agora já aparece aqui também, tá? Beleza? Tá, e agora, e se eu quiser fazer ao contrário isso aí? Se eu quiser trazer da tabela física, física para tabela de memória. Essa vai ser a próxima dica, a gente vai fazer isso também. Antes de eu encerrar o vídeo, aqui pessoal, nessa maneira aqui, a gente pode também fazer assim, ó. TB cidade, tá? Ponto. Fields. A gente pode usar, tá? O quê? Fields, como o código era 1, ponto, é 0, a gente pode usar o ponto field, ponto, opa, desculpa, ponto value, tá? E fazer da mesma forma aqui, ó. TB m de memória cidade, ponto fields, que eu vou pegar o 1, ponto value, tá? Beleza? E aqui a mesma coisa. Eu até vou copiar isso aqui, ó. Aqui eu vou copiar porque aqui não preciso perder muito tempo, porque aqui eu praticamente só vou mudar a posição do field, que vai ser o 2. Tá? Por que 2? Porque ó, o código é 0, nome é 1 e o estado é 2. Vamos fazer um teste, vamos ver se funciona? Ah, parei, para um pouquinho. Primeiro tem que fazer isso aqui, parei. Senão, parei um pouquinho. Primeiro vamos fazer assim, ó. Senão nós vamos ter informação dupla, né? Vamos comentar ali. E agora sim, vamos fazer um teste, vamos ver se vai funcionar. Vou pegar aqui, vou botar som CP, RS, eu vou botar soma, tá, pessoal? E gravar. Ó, funcionou, perfeito. Som CP aqui. Ainda, nós temos a outra forma de fazer, pessoal, que seria nós pegarmos a TB cidade, ponto, usar o fiel by name, que é o nome do campo. Fiel by name é o quê? O nome do campo. Então seria nome seed, tá? Aqui pode ser ponto value ou as string. Tanto faz, tá, pessoal? Ó, o que você achar melhor. Posso fazer essas duas dessa maneira aí. Vou botar value, tá? Eu já estou trabalhando com value aí, tá, pessoal? Vai ser igual o quê? Vai ser igual a minha tbm cidade ponto field by name, o quê? Nome city também, tá? Tirar fora aqui, ponto value, perfeito? E aqui, deixa eu. Opa! Só puxar para a cama um pouco isso aqui. E aqui da mesma forma, né? Deixa eu só comentar aqui. E aqui então, da mesma forma. Aqui o campo 2, que é o campo. Eu vou fazer assim, eu até vou copiar isso aqui, ó. Tá? Ctrl C. Ctrl V, e a gente vai botar aqui de vez nome este seed, né, que é o estado. Este seed e este seed. Beleza? Aqui faltou o T. Vamos fazer um teste, vamos ver se não tem nada errado. Agora estamos usando, vê se eu. Seu. Ah, tá certo, são os outros. Agora estamos usando então field by name. Vamos lá então, vou adicionar um aqui. Eu vou botar aqui agora. Agudo. Tá? Minha terra natal. Salvar, gravar. Ó. Beleza, agudo é isso. Funcionou. Então. Claro que aqui, pessoal, aqui ó, no lugar do value aqui, ó, tá? A gente poderia, até vou botar comentário, poderia fazer o tipo do campo. Como esse aqui é string, seria as string, tá? Você poderia colocar aqui no lugar do value aqui, ó. Não tem problema nenhum, tá? Eu botei value porque eu trabalho com value que eu estou trabalhando. Então, essas aqui são algumas formas da gente pegar e fazer isso aí, beleza? Então, olha só o que você tem que fazer. Primeiro, você
vai ter que trazer a sua conexão, uma tabela física, você tem que estar com ela TRUE, tá? Aí, TRUE para você fazer o ASSIGN aqui, ó, da tabela. Mas você pode também fazer aquilo que eu falei, manualmente. Você pode vir no editor dela ali, no field editor dela aqui, tá? E você fazer manualmente os campos aí, tá? Mas é mais cômodo a gente fazer isso aí. Depois disso, você vai então da entrada, vai primeiro gravar os campos na tabela de memória e passar para a tabela física com esse comando aqui. Tá, pessoal? Eu já falei em outros vídeos, tem outras maneiras também de fazer, que é o FileDAC também eu já fiz no outro vídeo aí, talvez até faça mais uma outra hora, que é você usar o Schema Adapter, TFCC Schema Adapter, que com um comando só você faz um monte de coisa também, um baita trabalho. Mas isso também, aí a gente faz a tabela aqui, ele tem aqui, ó, o T-Schema Adapter aqui para você setar ele, tá? Aí você faz aí com comando, mas isso aí eu posso fazer outro vídeo também outra hora, eu já fiz um vídeo sobre isso também, beleza? Mas essa aqui seria uma forma manual de você fazer. Eu fiz assim, ó, fiz aqui com a tabela cidade, porque senão fica, o vídeo assim já fica extenso, né? E só tem poucos campos, então é fácil fazer. No outro vídeo, a gente vai fazer então o contrário. Nós vamos passar para a tabela física, para a de memória, e a gente pode criar, digamos, colocar um edit aqui e botar um limitador de campos que você quer passar para a tabela de memória, tá bom? A gente vai fazer isso então, uma outra dica aí, beleza? Então é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado da dica. Dá um like aí. Até a próxima. Tchau, tchau.